Agora tu bate de frente com o trem. Conta sua irmã que eu chego adiante. Até porque geral já sabe, tem certeza na casa dela, na porta do teu tanque. Geral tá ligado nesse verso, geral tá ligado nesse som. E tô se ligando, meu parceiro, que eu quero ver você bater de frente aqui. Tá ligado? Eu travei, mas eu continuo pra ficar suave. Só pra te provar que eu tenho muita disposição nessa base. Tem disposição nessa merda que eu não vou dar palpite, mas tua batalha não é contra mim. Pelo visto ela porque você já não tá encaixando. Não entendo nada que você fala. Você falou que você é o trem, você prepara a Maria, que é aqui que eu tenho bala. E você vai sair? Sinceramente, esse eu consigo. Você sabe que eu chego e agora derreto. Porque na verdade eu vou te matar lá. Pra você entender, pra você entender. Vê se você persiste. Terça ele tá na casa dela. Só no sonho dele que essa ele existe. Tá suave. Mas tá suave, parceiro, que eu encaixo na base quando dá o grave. Tá suave, meu parceiro, eu mando rima boa, você muito menos. Mas ninguém aqui te conhecia antes da época do Brenos. Eu tá suave, meu mano. Calma que o seu já acabou. Agora eu vou te responder a mesma merda que você já falou. Primeiramente, essa porra aí que me consome. Eu tenho 7 anos de caminhada sem o Brenos. Minha correria nunca foi por um homem. Mas você sabe como é que é. Sua caminhada nunca foi um homem. Minha caminhada até hoje foi matar mulher. Na batalha, calma. Não me cancele. Tá suave, repele. Não, ninguém vai te cancelar, meu aliado. Todo mundo já percebeu que o seu cérebro não funciona e se é retardado. Mas na verdade, sinceramente, eu nem tenho rima pra te bater. Com esse roxinho aí, eu fiquei com dó. Eu sou retardado mesmo, tá ligado, meu parceiro, que eu sou estrego. Até porque chorou já disse, só um louco sabe jogar esse jogo. Tá suave? Só tem grito pra ela? Então faz barulho, só quem curte barulho de favela. Esse é o fim, então faz barulho quem achou a zima dele ruim. Começamos a primeira batalha da noite naquele speak. Sem mais delongas, chutei a água sem mais delongas. Pra você ver a confirmação. Você não pode me calmar, vambora, vambora. Barulho pra quem gostou da rima de MC Maria! Diferentemente, barulho que eu prefiro as rimas de Tony! E bate palma. Na nossa contagem, 1-0 Maria, certo? Quem tem a conhece? Maria, quebra tudo. Quer puxar um daí, Maria? Quer puxar um grupo daí? Aumenta! Puto nunca vai ter pit no pod! Vai ver esse cara no Detroit! Puto nunca vai ter pit no pod! Vai ver esse cara no Detroit! Tá ligado que eu não tô avisada, esse louco aqui nunca viu uma mulher pelada. Isso é mentira, esse é afro.
vida, mas eu vou ver essa noite. Você sabe que eu faço um verso que cabe, tá ligado, meu parceiro? Eu sou cria, sou fiel. Eu aprendi esses versos de putaria que fala. Não fala no rap, só que agora eu preparo, eu vou te dizer. Não fico contigo porque eu faço rap. Eu prefiro o Fael mil vezes do que você. Mas tá suave, meu parceiro, que eu chego na levada. Tu prefere o Fael, prefiro ali, não falo nada. Mas tá suave, meu mano, tá ligado? E esse é o improvisado. Falaram só, ela tá ligada absurdo. Seu cérebro tá confuso. Muito barulho pra essa batalha, rapaziada. Pode botar lá, time do tanque, pode botar. Simbora, pra cima. Segundo round da primeira batalha da noite. O bicho pegou serão, e aí? Energia tá lá em cima, vocês estão tirando onda, rapaziada. Barulho pra quem gostou mais da Gima, já me citou. Diferentemente, quem acha que essa batalha tá aqui? Faça barulho para a Maria! Sem necessidade de confirmação, Maria classificada, muito barulho para todo rapaziada! Todos os MCs, absolutamente! Todos os MCs são bem-vindos a...